Hoje você vai aprender, hoje você vai compreender que as coisas que nós já falamos aqui no canal há quase 10 anos estão se concluindo. Afinal, existe uma agenda de despovoamento. Ou você acha que o clima mudando vai ter condições de todo mundo sobreviver? Essas são pautas que são discutidas secretamente. ONU, Fórum Econômico Mundial, pautas discutidas secretamente em seitas discretas que não são mais secretas, entre governantes, porque o mundo campeão, ele está chegando no momento que ele vai se tornar insustentável. De tempos em tempo, ocorre ciclos de inversões magnéticas. A cada 2.000 anos acontece uma grande inversão magnética e a cada 500 anos acontece pequenas inversões magnéticas. Acredite se quiser, já era para ter acontecido no ano de 2000, até os papa, até os presidentes, foi o ano que mais se construiu bunkers no mundo. Que o Papa ele dizia abertamente na televisão, quando a televisão ainda prestava: 1.000 passarás, 2.000 não passarás. E pessoas ficaram loucas, muitas venderam tudo que têm, e no fim não aconteceu nada. Essa foi uma previsão falha da elite mundial, onde eles acreditavam que o ano de 2.000 realmente era o ano de 2.000, sendo que na verdade a história foi prescrita por eles, né? Tem pessoas que debatem a ideia que a Idade Média nunca nem existiu. Que nós não sabemos nem a data que nós estamos. Então, se nós não sabemos a data que nós estamos, como vamos saber sobre esses grandes ciclos de destruição em massa? Aí, meu irmão, entra um conhecimento que as pessoas desacreditam, as pessoas não querem saber, porque não é bonito, não é tiquetolizado. Por exemplo, a Francisca Castro, ela escreveu um livro chamado Brasilidades, onde ela conta a cultura de 12 tribos brasileiras e o contato que essas tribos tiveram com a Israel, com a Oriente Médio, Palestina, os fenícios. E uma das histórias que ela registra em seu livro Brasilidades é a história dos Tupinambás, sobre o fim do mundo, justamente o que aconteceu e como a tribo Tupinambá sobreviveu a inversão magnética, mas esse livro você nunca verá nas prateleiras das livrarias, você nunca verá disponível abertamente para as pessoas. Um livro que conta a história dos fenícios no Brasil, a história das 12 tribos brasileiras, conta a história de Tomé evangelizando o Brasil, conta a história da evangelização cristã antes mesmo de Pedro Álvares Cabral. E aí, meu irmão, o que acaba acontecendo é que esse livro, claro, né, revela demais. E ó, varrem para debaixo do tapete. Os jovens de hoje não têm mais apreço pelo conhecimento. Então, às vezes, a resposta, ela existe, está no seu idioma, e existem tribos que já passaram por esse problema que nós vamos passar, tribos brasileiras, que realmente é a mesma fauna e flora que nós temos e que sobreviveram a esses ciclos magnéticos. Mas, claro, ninguém tem um apreço ao conhecimento, né? Você que me assiste aqui no canal, se considere um vitorioso, porque nem todo mundo vai entender o linguajar que nós falamos, tá? Eu tenho uma porrada de vídeo para divulgar para vocês sobre incêndios e queimadas, né, que está acontecendo no exato momento na Espanha. Mas para eu poder explicar isso aqui para vocês, eu preciso explicar dois fatores. Fator número um, inversão magnética, que pode ser a principal causa do incêndio. Fator número dois, uma agenda da elite mundial de despovoamento. Não descarte também a segunda hipótese, tá? Nós vamos assistir esses vídeos e vamos tomar algumas decisões sábias aqui, tá bom? Como de costume, esse conteúdo aqui vem do Escobar Patron, lá no Telegram, é só você procurar que você vai encontrar a fonte dessa informação. Pois bem,
Olha só para você ver aqui, ó, o céu vermelho, tá? Não tem relação com magnetismo, mas sim com incêndio. E as florestas na Espanha estão, né, em chamas. Olha o nível de carbono que está sendo jogado na atmosfera, campeão. Só para mostrar isso aqui para vocês, tá? Nós temos aqui um outro vídeo. Olha só. As pessoas morando aqui na Espanha, no interior da Espanha, num lugar com poucos habitantes, uma grande densidade de florestas. E olha só a chama. Olha a altura da chama. Se você considerar a altura de um poste que gira em torno dos seus 7 a 9 metros de comprimento, padrão brasileiro, imagina a altura dessa chama aqui. Provavelmente é como dizem, né? A temperatura é tão escaldante do incêndio, mas tão escaldante que você vê vestígios do concreto quase sendo derretido, tá? Mas num ponto dele onde ele fica maleável, porque a temperatura é extremamente alta. Não pense você que o fogo é uma temperatura abaixo de 100 graus. O fogo, nós estamos falando aqui de 2, 3 mil graus para cima, tá? É algo realmente bem forte mesmo. E aí, as pessoas se deslocando, saindo de suas casas lá na Europa. Você sabe por que eles estão com uma agenda muito forte de despovoamento na Europa? Eu não estou afirmando nada aqui, né? No mundo de hoje, mesmo o ladrão roubando a pessoa do bem, se você chamar o cara de ladrão, você ainda pode ser preso. Então, infelizmente, é tudo relativismo aqui, né? Tudo pseudociência. Mas você sabe por quê que estão destruindo a Europa com vulcões, como a gente viu muito na Itália, com incêndios, com terremotos, com enchentes, relâmpagos? Por que que a Europa está sendo fortemente atingida por esses grandes problemas? Você sabe o porquê? Bom, a verdade é o seguinte: a Europa, boa parte da Europa, fica no paralelo 33, que é considerado pelos povos que sobreviveram à inversão magnética o local ideal para sobreviver à inversão. Inclusive, tem pessoas que dizem que o Brasil, né, nessa nova inversão magnética, o Brasil vai se tornar um país extremamente frio. E nós vamos ver aqui as notícias que o Brasil vai se tornar basicamente o que é o Canadá hoje. Nessa inversão magnética, o Brasil se torna um país muito frio, mas muito frio mesmo. De tal maneira que nós não vamos conseguir nem produzir os nossos próprios alimentos. E as únicas regiões que são favoráveis a você poder sobreviver à inversão magnética estão na Europa. Só que justamente na Europa, onde está acontecendo toda a tirania estatal, onde está acontecendo os maiores aumentos de preços, né, todo o ataque à população grandemente está acontecendo na Europa. E a gente considera que eles querem, a elite mundial, claro que eu não posso afirmar nada aqui, mas eles querem manter o terreno limpo, né, para que quando tudo acontecer, eles fiquem na Europa e não tenham que competir com outras pessoas. Penso eu essa hipótese, não posso comprovar, até porque eu não sou mãe de Ná para ver o futuro ou saber o que realmente está acontecendo, já que bibliotecas pegam fogo. Por exemplo, a Biblioteca Brasileira, bloco de concreto dessa grossura, pegando fogo e derretendo tudo. Parece que até um plasma caiu ali dentro, né? E derretendo milhares de livros que não tinham segunda cópia, coleções inestimáveis que retratavam, né, o Brasil no passado. Existe um livro brasileiro, o pessoal fala que é folclore, mas não é folclore, que fala sobre monstros que existiam há 400, 500 anos atrás. E graças aos padres no passado, tá, eles foram combatidos. Então tem livros brasileiros, cartas, Marco Polo, Pedro Álvares Cabral e a galera toda falando assim, ó, evita tal rota, porque tem um monstro aí colossal que tá derrubando barco pra caramba. Você nunca vai ver isso, porque biblioteca pega fogo, campeão. É inacreditável, né? Você não vê pegando fogo no Senado brasileiro, na Câmara dos Vereadores, dos deputados, mas você vê na biblioteca, né? O lugar mais importante e sagrado de uma civilização. E aí, ó, a questão do fogo, né?
Aqui, olha só, de novo na Espanha. Olha o nível do fogo. Olha só o nível do fogo, campeão. E eu falo para vocês, os caras tentam apagar o fogo com água, mas chega no momento que a água se aproxima do fogo, ela é dissolvida. Agora aqui, ó, a água tá dissolvendo, ó, tá virando vapor. Então, assim, os esforços para conter o fogo são bem difíceis de acontecer. A gente olha para isso aqui e fala, não é possível, cara. E realmente a coisa tá ficando sem controle, ó. E o pior, né? O pior, o que gera um certo desespero é você ver um bombeiro filmando ao invés de apagar o fogo, né? Essa é a geração, né? Geração famosa, geração Z, né? É brincadeira, tá? E aí, ó, de novo, a gente vê incêndios na Espanha. Olha o nível, essa coloração que já é plasmática já. Olha só o fogo. Meu, chega a ser surreal, cara. Chega a ser surreal. É inacreditável, tá? De novo, Espanha aqui, ó. Olha só. Olha só o que tá acontecendo na Espanha. Olha a altura. Não, confira você a altura desse fogo. A pergunta que não quer calar: como é possível a existência de um fogo como esse? Essa é a pergunta. Quem já presenciou incêndio natural? Eu, por exemplo, eu moro em zona rural. Eu já presenciei vários incêndios naturais e também incêndios que foram causados por fazendeiros para renovar o pasto, que se alastrou na cidade inteira. E eu lembro que no eucaliptal, que é uns eucaliptos gigantes, absurdos, assim, mesmo pegando fogo em tudo na época de extrema seca, o fogo não chegava no topo do eucalipto, não conseguia chegar no topo. O fogo ele ia até mais ou menos uns 6 a 7 metros. E eu lembro que os bombeiros conteram o fogo em 2 ou 3 dias, tá? Assim, nos pontos principais, que o resto não teve o que fazer. Então, é o que eu falo. Eu presenciei fogo. A pergunta que fica é: essas árvores, a folha aqui das árvores estão verde. Isso representa umidade. Se as folhas das árvores estivessem marrom, ou estivessem secas, a galha estivesse sem ar, sem folha, mostraria para a gente que a árvore está seca, mas, por exemplo, a árvore tivesse ali com a folha amarela, vamos dizer assim, uma cor alaranjada, alaranjada, amarelada, isso diria para nós que não existe umidade dentro das árvores. Por exemplo, qualquer produtor rural que trabalha com eucalipto sabe que quando você pega o eucalipto e você arranca do seu eucaliptal, você pega o eucalipto e coloca num lugar, passa 30 dias, um terço do eucalipto ele diminui. Então, o eucalipto que tinha desse tamanho aqui, ó, você está me vendo aqui pela câmera, passa mais ou menos 30 dias, o eucalipto ele está desse tamanho aqui. Tudo isso acontece porque a umidade que está dentro do eucalipto ela vai evaporando e indo embora. Então, dentro dessas árvores existe muita umidade. Se você não conhece sobre as árvores, principalmente árvores que têm folhas verdes, é muita umidade. E aí eu faço uma pergunta: como é que essas árvores pegam fogo, cara? A única explicação é se tivesse jogado óleo nelas, como eu mostrei uma filmagem aqui, né, nos vídeos anteriores. Mas não só isso, a pergunta que fica é: como é possível um fogo cuja altura seja o dobro de uma árvore? Essa é a questão. Eu não consigo imaginar, morando em zona rural, né, conhecendo produtores rurais, presenciando esse tipo de fenômeno, eu não consigo imaginar a altura de um fogo como esse, sendo algo natural. Eu não consigo. Me desculpe se você tem uma explicação científica para isso, por favor, escreva aqui embaixo nos comentários. Mas eu não consigo imaginar uma altura de um fogo como esse, cara. Vamos reassistir aqui para você ver, ó. Olha só, olha a altura que a proporção do fogo tomou, ó. Não dá. Ah, mas é o vento. Cara, independente de ser o vento, olha o nível que chegou a coisa. Olha o nível que chegou a coisa. E aí eu digo aqui uma coisa para vocês. E toda aquela tecnologia de mudança climática que nós conhecemos muito bem, que os militares vinham divulgando aí. Tal tecnologia foi usada na China quando eles estavam fazendo as Olimpíadas, né? Ia chover no dia das Olimpíadas, não esqueço disso. Eles usaram canhão, eu não sei explicar o que é isso, eu não sou militar chinês, mas usaram canhão e apontaram o canhão para o céu e jogaram algum produto no céu
Passou 15 minutos, o céu se abriu e não choveu ali onde estavam as Olimpíadas. Se os caras têm a capacidade de mudar o clima, campeão, o que dirá desses incêndios? Outra coisa, teve um caso em Dubai que aconteceu alagamento, eu já trouxe a notícia, por causa de drones. Por causa de drones. Então a coisa ela é surreal. Olha só esse vídeo aqui, eu vou mostrar para vocês. Lá nos Estados Unidos, no Arizona, tá? Olha para você ver o vídeo, ó. Além de você ter uma queimada, que já é algo assim, absurdo, né? Olha, um avião, rota comercial passando. Olha só, uns produtos estranhos sendo julgados. Tudo bem que esses produtos podem ser produtos para conter o fogo, não descarto essa hipótese. É óbvio que possa sim existir. Mas eu penso muito nisso aqui, ó. Por que os caras têm tanto apreço em tacar fogo na floresta? Eu vou te dizer o porquê. Ah, o nosso oponente, o oponente que nós estamos enfrentando, não é um Zé Ruela. O nosso oponente não é uma inteligência artificial. É mais inteligente do que uma inteligência artificial. O nosso oponente é o famoso diabo. Eu vou deixar do linguajar simples aqui, tá? Então você imagina que o oponente da raça humana é um campeão. É um campeão que derrotou e arrastou um terço do céu na presença do Criador. Então é um ser poderoso, um ser inteligente, que se torna o inimigo número um da raça humana. E aí, meu irmão, a pergunta que fica é: por que antes da inversão magnética eles estão botando fogo na floresta? A pergunta é muito óbvia. É porque na floresta é os pontos de sobrevivência. E se não houver ponto de sobrevivência, as pessoas serão obrigadas a migrarem para as grandes capitais, para as grandes cidades. Se não tiver como a pessoa sobreviver na floresta, ela vai ser obrigada a migrar para as grandes capitais. E aí, meu irmão, eles vão ter o controle absoluto e total das pessoas, porque saindo das grandes capitais, não tem mais vida, não tem mais sobrevivência. Então, essa seria uma possível resposta para as coisas que estão acontecendo. Quantos animais não foram extintos nesse fogo? Quantas árvores frutíferas? E outra coisa, eu digo uma coisa para vocês. Eu tinha fundamentado uma teoria em 2019. Eu vou refalar essa teoria aqui agora em 2022, 3 anos depois. Olha só como é que é a coisa. O Criador criou árvores frutíferas, né? Segundo a própria Bíblia, tá aqui, ó, é meu livro de cabeceira, tá vendo aqui, ó? O Criador criou árvores frutíferas. A pergunta que fica é: como é possível essas árvores não serem frutíferas? Existe uma hipótese. A hipótese número um é: eles colocam fogo em tudo, destrói os animais, destrói, por exemplo, as árvores frutíferas, destrói toda a biodiversidade. Aí vem aqueles aviões de rastro químico, jogam sementes de ervas daninhas, de árvores venenosas. Por exemplo, unha de gato. É uma árvore, cara, tu entra na floresta brasileira, tem uma coisa que irrita, chama-se unha de gato. Se ela esbarra em você, ela crava. Ela tem toxina, ela te irrita e é infestado no Brasil. Aí eu pergunto, como é que isso vingou? A explicação óbvia é: eles simplesmente botam fogo, as cinzas da floresta servem como adubo, é uma correção de solo, como se fosse calcário. Dali joga-se uma água, né? E logo em seguida vem aquelas sementes horrorosas. E aí as árvores da floresta não têm mais frutas. Os animais da floresta são animais peçonhentos. E aí a floresta não se torna mais um lugar habitável, se torna um verdadeiro inferno. Por quê? Só tem animal que. As piores espécies de animais na floresta. A árvore frutífera praticamente não existe. Então o cara vai se embocar na floresta para quê? Tá entendendo? Então, uma das hipóteses é isso. Os caras estão. O inimigo, ele é muito inteligente. Sabendo que vai vir inversão e que as pessoas vão querer sobreviver, e quando as pessoas perceberem que as cidades é uma furada, eles vão querer tirar de campo a floresta. E aí, basicamente, as pessoas vão querer fugir para a floresta, mas vai ter o quê na floresta? A Bíblia nos diz que quando houver a desolação, fuja para os montes. É uma referência bíblica. Quando você vê, né, o que é falado pelo profeta, né, que vai acontecer no corpo humano, que é a violação do corpo humano, do templo de Deus,
Aqueles que estiverem na Judéia, fuja para os montes. O inimigo, ele é extremamente ardiloso. E aí, meu irmão, você vai ter que viver de maná. Ou você estoca alguma coisa, mas provavelmente você vai ter que viver de maná do deserto. É maná caindo do céu para alimentar os eleitos, cara. Porque eu não consigo imaginar como é que a pessoa vai pegar uma árvore frutífera no meio do incêndio como esse. Então, ao meu entender, é uma preparação do terreno para justamente as pessoas não tiverem condições de sobrevivência. E aí eu falo para vocês: o mundo inteiro jaz no maligno. O mundo inteiro jaz no maligno, é comandado pelo maligno, através de uma elite sombria, nas sombras ali, sem que ninguém veja. É a única explicação. Aí a gente vê essas coisas horrorosas aqui, ó. Olha só. Meu, não tem explicação. Isso aqui, olha o nível que a coisa está chegando. Aí eu te falo, como é que um animal sobrevive a isso aqui, né? Como é que ele sobrevive? Não sobrevive, cara. Canguru, urso, esses animais, veado, não, é búfalo, né? Que é a variação de vaca, né? Esses animais, coelho, não sobrevive, cara. Os animais que vão sobreviver a isso aqui são animais que adentram debaixo da terra. E os animais que adentram debaixo da terra é sempre cobra, escorpião, esse tipo de animal, velho. Animal que hiberna debaixo da terra 2 anos. É esse tipo de animal. E aí, meu irmão, você não encontra nada. Por isso a Bíblia fala que quando houver a desolação, as pessoas fugirão para a floresta e serão devoradas pelos animais. E eu creio veementemente nisso também, tá? Então a gente tá presenciando aqui coisas que estão acontecendo que, meu, não parece normal. Eu francamente, as pessoas podem dizer o que elas quiserem, tá? Hoje em dia a gente não pode expressar totalmente a nossa opinião, a gente tem que expressar parcialmente a opinião. Mas eu creio que isso aqui não é normal. Esse nível de fogo aqui não é normal. Isso aqui, ó, ele faz com que pessoas que moram isoladas, pessoas que moram no campo isoladas, tenham que sair das suas casas para ir para as cidades. Então eu começo a perceber que, meu, tudo se encaminha para um grande controle. Aí a Bíblia, ela novamente, ela é muito enfática em falar isso, que as pessoas abrigarão em cavernas. Agora, que tipo de caverna? Porque se você não sabe, a caverna já é o abrigo de civilizações anteriores à nossa. As cavernas, elas já contêm grandes mistérios, monstros e coisas horrorosas que sobreviveram do passado. Então, quantos relatos que eu não trouxe de cavernas aqui? Por isso, eu penso da seguinte maneira. Qual que é o meu pensamento, mais ou menos assim? A gente tem que estar em lugares isolados para ficar longe da população, mas é impossível, você que está me assistindo, é impossível nós cumprirmos todos os pré-requisitos de sobrevivência. Estar na Europa, em paralelo 33, no meio da floresta, sem população, ter árvores frutíferas, produzir o seu próprio. É impossível cumprir todos esses pré-requisitos. E aí fica a ideia que é a seguinte: a principal ideia, a gente tem que fazer a nossa parte e contar com a presença do Criador. Porque é como dito, né? Quando chega o ciclo do fim, o Criador manda, né? É claro que nós vamos sofrer. Se Jesus sofreu, ai de nós, meu irmão. Jesus é o próprio Deus. Se ele se propôs a sofrer para nos ensinar que nós iremos de sofrer também, então nós não podemos reclamar. Só que a questão é o seguinte: ainda que sofremos, sempre tem uma solução final. Então eu penso da seguinte maneira: qual que é mais ou menos o meu pensamento hoje em dia? Continua sendo morar no campo, isso é óbvio, é infinitamente melhor do que morar nas cidades. Mas ficar um pouco esperto com esses incêndios, ficar um pouco esperto, né? Não ter a sua casa próxima desses incêndios, entendeu? E outra coisa que é importante falar, né? Quando acontecer incêndio, irrigar sua propriedade inteira com água, cara. Irrigar. Isso garante uma maior taxa de sobrevivência, tá? Aí é o que eu falo aqui para vocês. Espero que esse vídeo tenha agregado valor para vocês. E antes de você ir embora, eu só vou ler algumas notícias para você ver que o mundo está mudando. Principalmente o Brasil, ele está passando aí por questões de resfriamento. Ó. Olha só, temperatura volta a baixar de zero com maior geada no fim de semana, né? Você pega aí o Centro de Meteorologia Metsul, né? Que é um centro bem sério, é um jornal e centro de meteorologia muito sério, considero um dos melhores do Brasil.
falando, ó, é frio, ó, pelo quinto dia consecutivo, temperatura abaixo de zero. E, cara, é o tempo todo, ó, em tempo todo, chuva forte, frio. Ou seja, o Brasil, eles não estão comentando isso aqui, não é a pauta deles. Mas eles já falaram sobre o campo eletromagnético. Ó. Eles foram um dos poucos jornais, o Metsul, a falar do campo magnético estar defasado em cima do Brasil. Foram um dos poucos que falaram. Então, se a gente considerar o campo eletromagnético, com a questão da inversão magnética, o Brasil ele vai passar a ser o que é o Canadá. O Canadá e os Estados Unidos. Então, isso aqui que é frio pra cacete, vai vir pra cá. E aí, aqui tem estações de tempos bem definidas, né, nos Estados Unidos. Estações de tempos bem definidas impossibilita você de ter cultivo o ano todo. Você vai ter que plantar só na época que é de plantio. Então, árvores que demoram 6, 7, 8 anos para se desenvolver, né, somente árvores específicas vão sobreviver. Você não vai ter bananeira mais plantada, né? Não vai ser coisa mais real. Então é dito que na próxima inversão a Europa seja o novo lugar tropical, né? Enquanto que o Brasil seja um lugar de extremo frio. Ou seja, ano após ano o Brasil vai esfriar. Essa é a ideia que está sendo discutida pelos principais pesquisadores sobre inversão magnética. Tem até um cara aqui no YouTube que eu vou soltar para vocês uma recomendação dele aqui também, tá? Porque é basicamente esse nível aqui que está acontecendo a coisa. Deixa eu só pegar aqui que eu já vou falar para você. Esse canal aqui, tá? É um dos canais que debatem sobre esse assunto. Lembrando que eu não tenho vínculo nenhum com esse canal, eu só estou divulgando aqui o trabalho, tá? De boa fé, não estou recebendo nada por isso. Mas é porque é um canal que expressa bastante sabedoria sobre o assunto. Poucas pessoas aqui no YouTube. Poucas pessoas colocam essas pautas, né, abertas. Então eu vou mostrar para vocês aqui esse canal. Só estou pegando aqui, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui o YouTube. Ele usa o nome Yeshua. Tudo bem. É o entendimento dos caras. Mas esse aqui é um canal. Lembrando que, né, eu não fico me inscrevendo nos canais com a minha conta principal, né? Igual também aparece alguma coisa aqui, mas eu não fico, eu uso a minha conta secundária para assistir vídeos, né? Até porque eu acho mais melhor se a gente dá um like, a gente comenta com a conta principal, é perigoso o percurso do canal desviar, só para você ter ideia. E aí, esse canal aqui ele tá explicando, né? Deixa eu ver se eu vou encontrar aqui o vídeo, ó, o relógio do Criador, céu vermelho. Deixa eu ver se vai, não, não é esse vídeo aqui não. Ele explica exatamente sobre isso também, tá? Deixa eu ver se ele tem um modelo. Ele desenvolveu um modelo fácil aqui de entendimento das pessoas, ó. Anomalia magnética, tá bom. Esse aqui acho que talvez é o menos pior, ó. Olha só. O Brasil ele vai resfriar, né? A mudança no campo eletromagnético ele vai resfriar. Uma das coisas que eu achei interessantíssima dele falar aqui nesse canal dele é sobre o domo de bronze. Pouca gente conhece sobre isso, ó. Deixa eu pegar aqui. A gente tem aqui, né, a Terra, ela é fundamentada no campo eletromagnético. A gente tem polo positivo e negativo. Esse polo vai trocar, né? Vai inverter esse polo, né, lugares que são quentes vão ficar frios. E além disso, né, além dessa inversão, o Sol vai mudar de posição, a Lua vai mudar de posição, o sentido vai ficar contrário. Okay, do campo eletromagnético. E nós temos uma coisa chamada domo de bronze, que é onde tudo isso se encaixa, tá? Que fala que a Terra está diminuindo de tamanho. Por exemplo, se a gente pegar aqui, ó, mapa urbano monte, só explicando aqui para vocês, a Terra ela tinha o dobro de continentes. Somente no ano de 1500, aqui tá deixando uma aspas bem grande, tá? A gente não tem evidência sobre isso, mas somente no ano de 1500, ó, a Terra tinha o dobro de continentes. E ocorreu a inversão magnética e basicamente esses continentes foram para o ralo. Aí você coloca Atlantis, Lemúria, continente perdido de Mu, a ilha perdida, High Brasil e, meu, vai tudo embora. Eu já falei sobre isso aqui. Então, esses continentes foram para o ralo, tá? Com a inversão magnética. Não sei se foi a inversão de 500 anos
ou a de 2.000 anos, tá? Então, a cada inversão magnética, a Terra diminui de tamanho, tá? Não é que a Terra diminui de tamanho, é que o Sol e a Lua, eles vão se aproximando do centro da Terra. É como se o Sol fosse o relógio de Deus, como se fosse Cronos, que é conhecido como relógio de Zeus, mas é como se fosse o relógio de Deus. Então, cada inversão magnética, o Sol, por exemplo, o Sol que estaria aqui, mais ou menos aqui assim, ó, fazendo o seu percurso, ele vai reduzindo e caminhando para o centro. Então, essa região vai ficando tão fria, mas tão fria, que fica sem luz e fica fria. E acaba virando um paredão de gelo imenso. E aí, acho que ninguém te explicou isso, né? É isso que explica o porquê tem ter um paredão de gelo para todo quanto é canto aí. E aí, basicamente, nós temos aqui o Sol, que está nesse momento agora, mais ou menos nisso aqui. E ele vai, a tendência dele, eu não posso prever o futuro, não sou mãe de Iná, mas a tendência dele é ele reduzir pelo menos um terço do seu tamanho. Reduzindo um terço do tamanho, os Estados Unidos se tornam um país tropical. Né, como se fosse o Brasil, Europa se torna. Tudo que é paralelo 33 fica no agrado, um doce e salgado, meu irmão. E nós que somos brasileiros, né, a gente vai passar aí para um grande inverno, né, do nível assim do Canadá, campeão. Vai ser uma coisa assim: você vai pegar menos 16, menos 20 graus, árvore nenhuma vai sobreviver, a única maneira vai ser plantar alimentos como batata e milho. A coisa, nem mandioca você vai conseguir plantar, porque mandioca demora mais de 1 ano para colher, e só alimentos pequenos assim, de ciclo muito rápido, né? Não é à toa que no Canadá existe uma ingestão de batata muito grande. Os canadenses comem batata demais. É porque é o único alimento que sobrevive ao ciclo do inverno. E no Brasil a gente come banana, come mexerica, laranja, tem tanta fruta aí no Brasil. Quando chegar o inverno, meu irmão, vai ser pouquíssima coisa. Nós vamos nos adequar ao que os canadenses. Por exemplo, arroz e feijão não vai ser. Arroz esquece para o brasileiro. É, assim como o americano mal mal come arroz, o canadense mal mal come arroz e feijão, assim será para o brasileiro também. Então, com essa paradigma. Então, é dito que vai encurtar o tamanho da Terra. É uma especulação, eu não posso comprovar, não sou mãe de nada, mas encurtando o tamanho da Terra, mais ou menos. O Brasil aqui nós vamos estar bem, bem no frio, cara. Bem, bem no frio mesmo, tá? E aí é como se a gente fosse o Canadá. E aí ele fala um pouco disso, ele mostra sobre a Lua, seu reflexo do que era a Lua, seu reflexo do que era a Terra, né? Ele explica isso também, é bem interessante. E eu já cheguei a falar sobre isso, ó. Eu cheguei a publicar lá no meu blog falando sobre a Lua ser um reflexo, ó. Vamos pegar aqui só para você poder entender, ó. Terras além da borda. Por que que é terras além da borda? Porque a cada revolução, cada inversão magnética, o domo ele vai diminuindo. Por que que o ser humano tinha 6, 8 metros e hoje tem 1,70 m? O ser humano está diminuindo, o ser humano vai diminuir ainda mais de tamanho, tá? E aí tudo isso acontece porque o ser humano se afastou do Criador. Se o ser humano tivesse se voltado para Deus, aceitado Jesus Cristo como seu Salvador, seguisse os mandamentos da Bíblia, da Nova Aliança, sabe, resistido às tentações do coisa ruim, tivesse no jugo de Deus, não no jugo do diabo, a gente não passaria pelo que a gente está passando. A gente está passando porque nós somos merecedores disso, tá? E aí, olha que coisa interessante. Esse aqui é o círculo, ó, basicamente, do que era a Terra. Ó. Esse aqui é o círculo que você encontra. Eu não sei se vai ter a imagem aqui do. Deixa eu voltar aqui. Que tem a imagem, né, lá da Terra do que era o passado. Eu acho que esse aqui explica um pouco melhor do que é a Lua, né? Esse aqui é o mapa da Lua, só que é como se pegasse a Lua, ó, pegasse a Lua e fizesse um mapa nela. Aí você vê que, ó, há todos os continentes, né? E aí basicamente os continentes extras, né? É como se a Lua fosse o reflexo da Terra. E a gente perdeu muitos continentes, né? E aí o ser humano foi reduzindo de tamanho e a coisa vai reduzir ainda mais, né? É o que se é falado. Se é verdade ou não. Não sabemos, né? E aí é o que os caras falam, hiperbólea. A galera toda foi pro ralo, cara. Sobrou só a gente, tá? Então eu acho interessante que esse canal fala. Não concordo com tudo, mas eu acho pelo menos que 99% do que é falado, né, tá excelente, cara. Tá uma coisa bem bacana, tá? Recomendo, né? Chama canal Yeshua, tá? Não tô ganhando nada para isso, né? Mas é um conteúdo bacana. Bom, se você chegou até aqui, eu tenho que falar um recadinho para você bem rápido. Eu não posso nem dizer o título
desses vídeos. Esse é um conteúdo que eu abordo dentro do conteúdo premium e eu só passo esse conteúdo de boca em boca, somente mandando para as pessoas certas informações de forma específica. Então você não vai encontrar no meu conteúdo premium e nem na internet, tá? Então esses vídeos aqui, essas informações aqui, agora são repassadas de pessoa para pessoa cuidadosamente. Se você quiser aprender, eu falo sobre isso, né, dentro do conteúdo premium aos meus alunos, tá? Então fica aí aberto para você que quer conhecer sobre esses assuntos aí, tá? Eu não vou ir muito a fundo disso, mas tá ali, ó. Tá bom, não? Eu acho interessante, tá, você entender sobre esse assunto. Apenas entender sobre o assunto. Não quer dizer que é real, mas apenas entender. Porque a partir do momento que você tem sabedoria sobre o assunto, você vai conseguir tomar uma decisão mais prudente, tá? E novamente, eu não sou médico nem nada, então eu não recomendo para remédio para ninguém. Mas eu explico a origem do problema e como você deve correr atrás para resolver o problema. Isso já é uma informação muito útil. Eu tinha publicado no YouTube, mas o canal que publicou essa informação, ele foi deletado duas vezes. Ele voltou para o ar, passou uma semana, foi deletado pela segunda vez. Voltou para o ar, recebeu um e-mail do YouTube falando que eu não poderia, em hipótese alguma, falar mais sobre esses assuntos, né, lá no YouTube. E eu acabei respeitando. A plataforma não é minha, né, é dos caras, então não tem o que se faz. E aí é um conteúdo que eu passo hoje em dia verbalmente. Pouca gente sabe, mas é verbalmente, tá? Então tem maneiras de você se resguardar. Ainda que você tenha despertado muito agora, recentemente, tem maneiras de você amenizar o problema. Perfeito somente o Criador, tá? Perfeito somente o Criador. Mas dá pra gente que somos imperfeitos por natureza, nós que temos um pé no sistema, um pé fora do sistema, tem maneiras de a gente amenizar o que a gente está passando. E essa é a palavra-chave, amenizar. Se você quiser conhecer o meu trabalho, não só de empreendedorismo, mas também já temos grupos de medicina, onde a gente comenta sobre esses assuntos. Inclusive, hoje teve um pai que ele estava bem desesperado perante aos filhos, porque o governo estava em cima, né? E aí a gente deu uma ideia para o cara não poder comentar aqui, né? Mas é mais ou menos para você poder entender. Então, eu recomendo que participe somente por ter grupos de pessoas unidas que falam e compartilham da mesma coisa que você, já vale a pena, fora o conteúdo, fora o meu suporte pessoal, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. O propósito do vídeo de hoje não é que eu sou o dono da verdade, que eu tô sempre certo, longe disso, tá? Eu não sou mãe de nada, não sou. Eu não tenho bola de cristal para prever o futuro, não é isso. É que a gente olha para o que está sendo feito e a gente imagina lá na frente. Então, essa é a visão de águia, tá? Espero que esse conteúdo tenha agregado valor para você. Aqui na descrição do vídeo tem o link para você encontrar o meu trabalho, tá? E pensa um pouco, reflita sobre o vídeo de hoje, porque o ensinamento hoje sobre esses fogos na floresta mostra para você que o mundo está mudando, seja para o bem ou seja para o mal. Nós estamos vivenciando um clima muito severo e esse clima vai cobrar de cada um o seu potencial. Vai chegar o momento que não só o preço das coisas vão ficar caro, mas também haverá uma escassez absurda de alimento, né? E aí é você que acompanha meu canal, você vai sair na frente, porque pelo menos plantar batata em saco de supermercado você vai ter feito, né? Pelo menos isso você vai ter seguido o meu conselho. Bom, vou ficando por aqui. Fique na paz.